Nem hozz be. Ami nem jó, ami. Még jól. Még az a briás, jön? Hey. Nem jó. Ma lesz kidúló, az olyan mi a rába? Úgy denunciálva? Quem é esse que você vai falar com os olhos? Isso aqui. Oi, Jun. Jun. Desce com o dedinho na boca. Oi, Jun. Quer me conquistar? Ah, não. Tem que ter dedinho na foto, cara. Mas eu não tô brincando com essa porcaria, não. Não tem, né? Ah, não. Você quer comer a sua aqui? Nossa! Ah, não. Nossa, velho, falta estranho, velho. Tá brigão, velho. Esse não é ligão.